Meus amigos e amigas do Zé Liberato, Caruaru e região, quer geladeira de qualidade, me preste bem atenção. Fernando Geladeira Usada é a melhor opção. Oh yeah! Fernando Geladeira Usada é qualidade. Vem pra cá, gente, na rua Sargento Alves da Silva, no Zé Liberato, Caruaru, Pernambuco. E o telefone para contato é no 8191920765. Fernando Geladeira Usada é qualidade. Vem pra cá, gente.